Oliveira, nossa querida patrulheira, rodando a cidade mais uma vez, trazendo as informações pra gente. Como que vai funcionar, Dai? Oi, Rude. Olha, a vacinação será aqui na Escola Afonso Pena, local onde eu estou no momento, em frente dessa escola, aqui na rua Azuleide Pérez Tabox, próximo, em frente à Igreja Matriz. Última campanha do governo do estado, diante desta baixa procura, como você disse aí no estúdio. Aqui em Três Lagoas, mais de 9 mil crianças ainda precisam ser imunizadas. Crianças de 5 a 11 anos de idade. Então, por isso, as pessoas, né, o governo do estado, as autoridades competentes estão fazendo este chamamento, estão fazendo diversos mutirões, né, e dias de como vai acontecer na próxima segunda-feira, dia 21, a partir das 7h30 da manhã até as 5h30 da tarde. Para esta ocasião, será necessário, além de, claro, vir acompanhado do responsável pela guarda legal da criança, é necessário trazer o CPF ou o Cartão Nacional de Saúde. Com um destes dois documentos, acompanhado do responsável, a criança conseguirá ser imunizada com a Coronavac ou com a imunizante Pfizer pediátrica. Então, o número ainda de crianças que precisam desta imunização é muito grande. A vacinação será aqui na Afonso Pena, escola estadual, mas é para todas as crianças, independente se é de escola pública, privada, seja ela da rede municipal ou da rede estadual de ensino. Então, uma oportunidade para aquelas pessoas que ainda não foram até as unidades de saúde, não foram até a clínica da criança para imunizarem as suas crianças. Rude, no estado, 89 mil crianças foram imunizadas. Muito baixo, porque nós temos aí uma população de crianças de 5 a 10 anos que é maior do que 300 mil. Então, realmente, não atingimos nem 30% da imunização no estado de Mato Grosso do Sul. E aqui, especificamente em Três Lagoas, estamos ainda em 27%. Então, muito importante, repetindo, será dia 21, na segunda-feira, das 7h30 da manhã às 5h30 da tarde. Basta trazer a criança com o CPF ou o Cartão Nacional de Saúde para que ela seja imunizada. Volto com você, Rude.